E aí, galera, beleza? Eu sou a Curia Franco. No vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz essa máscara de tigre linda e maravilhosa pro meu amigo Blue, que já teve vídeo anterior aqui com ele, mas eu vou deixar aqui embaixo nos comentários o link, tá? Eu fiz essa máscara utilizando EVA de 5 mm e pelúcia de pelo alto, tá? Mas se você não quiser fazer ela de pelúcia, você pode parar o processo na metade, dar um acabamento na peça lisa para dar aquele visual bonito de cara de tigre, né? De felino. Fica muito legal. Eu já tô visualizando, talvez, fazer um próximo tutorial esse estilo para vocês. Eu, pelo menos, achei que fica muito bonito. Num preto e dourado. Esse tutorial vai ficar na categoria de intermediário. Para vocês que quiserem estudar o conteúdo aqui no canal, a gente divide eles por níveis de dificuldade para facilitar o seu estudo. Então eu vou colocar ele no intermediário, porque como eu mexer com pelúcia, nem todo mundo tem tanta familiaridade. Mas em geral ele é um processo bem simples de fazer. Se você é um iniciante que quer se jogar num projeto um pouco mais difícil, esse pode ser o projeto para você. E muito em breve, esse molde vai entrar no nosso site, tá? A gente teve alguns problemas com o nosso site nesses últimos dias aí, esse mês foi meio conturbado, mas nós estamos atualizando, tô com uma pilha de moldes aqui pra eu atualizar pra vocês, e em breve vai entrar muitos moldes pra vocês, de outros tutoriais até que até agora não entraram, por causa desses problemas, a atualização vai acontecer em breve. Então se você quiser adquirir moldes para as suas peças, utilizando os que a gente faz aqui, tem o link aqui embaixo, onde você pode adquirir no nosso site. Bom, depois que eu adaptei o molde do BJ Alex para fazer essa máscara, foi só passar ele para o EVA. Como eu já mostrei anteriormente várias vezes, eu pino meu molde com alfinete de costura, porque facilita bastante. Eu faço toda a marcação, inclusive esses pontinhos, que são os lugares, né, os locais onde eu vou juntar uma parte com a outra. E aí, pela primeira vez, vocês têm em câmera a Charlene, que é essa gata preta linda que a gente tem aqui em casa, que veio inspecionar o meu trabalho. Ela é meio tímida, não aparece muito. Depois que eu tava com todas as peças passadas pro EVA, tô utilizando EVA de 5 mm, eu recortei todas elas utilizando o estilete. Para essa peça em particular, eu não tô super preocupada com como vai ficar o acabamento da parte de fora, porque como eu vou cobrir tudo com pelúcia, alguns acabamentos não precisam ser completamente perfeitos. Mas os encaixes, uma das partes, né, com as outras, tem que ficar razoavelmente bem recortado para você poder ter uma boa emenda. E se você quiser acompanhar os conteúdos que estão para vir aqui no YouTube, pegar aqueles sneak peeks, aqueles spoilerzinhos gostosos e bonitos do conteúdo, você pode me seguir nas minhas outras redes sociais. Eu uso bastante o Instagram, ia ser muito legal ter você por lá. Depois disso, eu tô esquentando e modelando, utilizando a minha cabeça de gesso como base. Você pode usar a sua própria cabeça, desde que não esteja muito quente a peça, ou joelhos e coisas assim, para ter a curvatura que você precisa. Depois que todas as peças já estavam modeladas, né, com calor, eu vou utilizar a minha cola de contato da Tech Bond para colar todas as minhas peças. Eu vou colando elas aos poucos e eu vou prendendo, apertando contra a minha cabeça de gesso, porque isso ajuda a manter o formato da minha peça e eu ter certeza que eu tô colando tudo no lugar certo. Depois que eu tava com tudo colado, eu esquentei mais uma vez, bem delicadamente, e pressionei de novo contra a minha base para ter certeza que a peça tava no formatinho que eu precisava que ela estivesse. Agora eu vou fazer a mesma coisa com as orelhas. Eu desenvolvi esse molde de orelha que vai caber certinho na minha máscara e eu vou passar de novo ele para o EVA, mas aqui eu estou utilizando EVA de 3 mm. Recortar e deixar separado. Aí eu vou modelar ele de novo com calor, que nem eu fiz anteriormente. Se você quiser saber mais sobre EVA ou sobre como modelar EVA com calor, que fonte de calor você pode utilizar, já tem tudo isso aqui no canal. Eu vou pinar para ter certeza de onde eu quero que fique, marcar e voltar com a minha cola de contato da Tech Bond para fixar tudo no lugar. Eu gostei desse formato que ele ficou, eu prendo uma pontinha na frente e a lateral toda, né, em volta da minha máscara. Então ele ficou com uma cara bem legal. Eu vou utilizar a minha stylo para lixar principalmente a área dos olhos. É assim, se você quiser parar com a peça antes de colocar pelúcia em tudo, eu acho que ela ficaria uma peça muito bonita, assim, toda no preto, dá um acabamento legal nela. Mas como essa ideia dessa peça é ser toda peluda, né? Então eu vou utilizar essa pelúcia que eu tenho aqui em casa. E eu tô fazendo um teste pra ver se ela vai fixar bem com a cola em spray da Tech Bond no EVA, porque isso facilitaria bastante o meu trabalho. E eu gostei do resultado, fixou, colou bem. Lógico que eu não esperei muito secar, mas para um teste já mostrou que ela vai colar bem. Então agora eu vou voltar com a minha colinha, eu vou passar ela um pouco, espalhar para ter certeza que chegou em todos os cantinhos. E eu vou colar a minha pelúcia empurrando o máximo possível para dentro, principalmente nessa área da orelha. Eu vou fazer um cortinho em um dos lados para que eu possa
dobrar a pelúcia de acordo com o formato que eu precise, né? Como a pelúcia é um material que ele perdoa bastante, se você cortar uma parte que você não tenha gostado, você dá pra cobrir com pelo e tal. Mas vai indo aos poucos, vai cortando sempre devagar a quantidade que você precisa. E eu primeiro fui colando pra ter certeza que tava tudo certo. Depois eu tirei o excesso daquela dobra que eu falei que vai ter dentro da orelha. E aí depois disso, depois que estava tudo arrumado, é que eu começo a minha modelagem, começo a pensar na minha modelagem. Esse processo da pelúcia pode parecer um tanto quanto estranho e caótico, mas ele é basicamente você colar e ir recortando aos poucos. Então cola e recorta aos poucos, até você conseguir arrumar a peça do jeito que você precisa. No caso, eu vou tirar o excesso de pelo já com a peça cortada. Na parte de dentro da orelha pode ser um pouquinho complicado, mas com um pouco de paciência você consegue chegar lá. Eu tô fazendo essa peça toda na tesoura, mas se já não saiu, vai sair conteúdo aqui no canal mostrando como utilizar também aquelas maquininhas de cortar. Mas eu geralmente uso tesoura para fazer essas peças. Se vocês quiserem, já tem vídeo aqui no canal mostrando como é que eu faço a poda, né, vamos dizer assim, da pelúcia toda com tesoura, tá? Esse tigre vai ser branco e azul, clarinho, então eu vou pegar essa pelúcia azul e vou fazer o mesmo processo que eu fiz dentro das orelhas. Eu vou definir um quadrante, né, que vai a peça, de acordo com a curvatura da minha máscara, e eu vou passar cola e colar, Esse processo vai indo devagarinho. Então eu fiz primeiro aquela parte de baixo do nariz, depois eu tô colando a parte de cima do nariz, e tô só reduzindo um pouco a pelúcia pra ficar mais fácil de eu poder trabalhar. Depois disso eu colei um lado, seguindo aquela linha da sobrancelha mais ou menos, repeti o mesmo do outro lado, também seguindo a linha da sobrancelha, e aí por último a gente vai recortar também, né, e arrumar também a testa. Só toma bastante cuidado quando você for espirrar essa cola da Tech Bond, pra você não sujar aonde já tem pelúcia, porque ela fixa bem, ela pega em tudo que tiver no caminho. Depois que eu colei a testa e defini se tava tudo certo, eu vou passar pra parte de fora, né, das orelhinhas. Esse processo todo foi um processo meio caótico, porque você tem esse monte de pelo pra um monte de lado, mas ele é um processo bem simples e bem linha reta, né? Cola e tira o excesso. Depois que eu tinha todo o meu tigre coberto de pelúcia, eu vou começar a aparar ele. Em definitivo, né? Porque eu já tinha aparado antes a parte de dentro das orelhas. A parte de baixo do nariz, eu quero que ela fique fofinha. E fora isso, eu quero também manter o final da bochecha com os pelos mais compridos. Tanto que eu colei a minha pelúcia com os pelos saindo pra fora do rosto, né? E você pode reparar que a minha mesa tá molhada, isso facilita bastante na hora de recolher os pelos, evita que eles fiquem voando por todo o meu ateliê. Depois de um longo processo de podar isso aqui tudo com a tesoura bem devagarinho, eu peguei o meu giz pastel só para fazer um mapa da onde iam as minhas marcas. Se você não tiver aerógrafo, nem nada assim que eu vou mostrar como é que eu fiz mais pra frente, você pode usar essa técnica do pincel fininho e o giz pastel e só ir fortificando isso, até de repente molhar um pouquinho pra ajudar você a definir os lugares onde vai ficar. E depois você pode ir finalmente com uma tinta, alguma coisa assim, pra fazer todos os detalhes. Pra fazer o nariz, eu utilizei massa de EVA misturada com massa de biscuit. Bem simples também, modelei ele, o formato que eu precisava, e depois eu utilizei várias dessas ferramentinhas diferentes para dar textura nesse nariz, para ele parecer um pouquinho mais realista, e para marcar as narinas também. Aí eu cobri com um papel embaixo para não manchar, e pintei ele nesse tonzinho, né, natural, que era o que a gente queria, ali do lado tá a minha imagem de referência. Foi uma mistura de vários tons de marrons e beges, e eu fui batendo eles aos poucos na minha peça para dar esse degradê mais natural. Agora chegou a hora de dar a cor definitiva na minha peça. A primeira coisa que eu vou fazer é passar um azul bem clarinho nessa peça toda, porque a pelúcia tava um pouco esverdeada, ela não tava combinando muito com o tecido que o Blue queria. E depois que eu tava com toda a peça azuladinha, eu voltei com o meu preto pra dar todo um sombreado na minha peça. E depois eu vim com o preto e a menor agulha que eu tinha pra fazer todas as marquinhas do tigre o mais afiadas possível. Foi um pouco difícil por causa da pelúcia, ela ia pra todo lado quando você espirrava o ar, né? Mas eu fiquei feliz com o resultado e espero que o Blue tenha ficado também. E aqui ficou a máscara pronta. E pra quem quer ajudar o canal de forma mais efetiva, você pode se tornar um polvinho. Os polvinhos são os membros do clube de canal aqui do YouTube. Tem um botão aqui embaixo do Seja Membro. Clica lá e dá uma olhada. E muito obrigada a todos os nossos polvinhos
lindos, maravilhosos, que ajudam a gente a criar conteúdo aqui no YouTube. Vocês são especiais. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de como ficou essa peça. Eu fiquei muito feliz. Blue adicionou uns strass nessa peça para conversar com a roupa que ele tinha feito para apresentação. Se eu conseguir uma imagem, eu coloco aqui para vocês. Mas se vocês quiserem ver e por acaso eu não tenha conseguido imagem, vai lá no Instagram que ele postou tudo nos stories, tá certo? Muito obrigada, beijo e até a próxima.